Olha, Milinde, é muito fácil recitar poesia. Para recitar poesia é preciso amá-la, não é verdade? Alguns escolheram cantar, outros optaram por recitar poesia. Quando conhece Stalin, que cuida do seu jardim, o líder ajuda-o a entender as suas emoções e diz-lhe para lhe recitar poesia. Quando isso aconteceu, eu queria recitar-lhe poesia horas a fio sobre como o seu coração é a asa de um anjo e os seus cabelos as cordas de uma harpa celestial. No exílio, Iro Alcaíce vagueou com o seu grupo de amigos rebeldes de oásis em oásis, parando para beber vinho, recitar poesia e apreciar as dançarinas bailando e cantando. Às vezes ficava no mesmo local durante vários dias antes de partir novamente. E ele recitou-lhe poesia. Deve-se recitar poesia de uma forma elevada. Vejo que os verdadeiros amantes buscam conforto em lágrimas e pranto quando o amor os atormenta. Ayub, porém, quando o seu coração se lembra daquela cujo nome não direi, toma providências. Ele pede um tinteiro e um chumaço de algodão, escreve o nome dela na mão e toca a punheta. Se os amantes se contentassem com aquele que se contenta, ninguém que ama jamais teria queixas. O amor. Consagro-te um amor puro e sem mácula.
No meu íntimo está profundamente gravado e escrito o teu afeto. Se no meu espírito houvesse mais alguma coisa além de ti, arrancá-la-ia com as minhas próprias mãos. Não quero de ti outra coisa senão o amor. Para além disso, não peço nada. Se o tiver, a terra inteira e a humanidade serão para mim como montes de pó e insetos os habitantes da terra. O meu amor por ti, que é eterno por sua própria essência, chegou ao apogeu e não pode nem minguar, nem crescer. Não tem outra causa nem outro motivo do que a vontade de amar. Quando uma coisa tem causa em si mesma, goza de uma existência que não se extingue jamais. Quando vou ao teu lado, sou como um prisioneiro a quem levam ao suplício. Ao voltar para ti, corro como uma lua cheia quando atravessa os confins do céu. A partir de ti, faço com a morosidade com que se movem as estrelas distantes. Toda a forma que vês tem o seu arquétipo no mundo sem lugar. Se a forma esvanece, não importa, permanece o original. As belas figuras que viste, as sábias palavras que escutaste, não te entristeças se pereceram. Enquanto a fonte é abundante, o rio dá água sem cessar. Por que te lamentas se nenhum dos dois se detém? A alma é a fonte e as coisas criadas, os rios. Enquanto a fonte jorra, correm os rios. Tira da cabeça todo o pesar e sorve aos borbotões a água deste rio. Que a água não seca, não tem fim. Desde que chegaste ao mundo do ser, uma escada foi posta diante de ti para que escapasses. Primeiro, foste mineral. Depois, tornaste-te planta. E mais tarde, animal. Como pode isto ser segredo para ti? Finalmente foste feito homem com conhecimento, razão e fé. Contempla o teu corpo, um punhado de pó. Vê quão perfeito se tornou. Quando tiveres cumprido a tua jornada, de certo has de regressar como anjo. Depois disso, terás terminado de vez com a terra e a tua estação há de ser o céu. Passa de novo pela vida angelical, entra naquele oceano e que a tua gota se torne mar, 100 vezes maior do que o mar de Omã. Abandona esse filho a que chamas corpo e diz sempre com toda a alma. Se o teu corpo envelhece, que importa? Ainda é fresca a tua alma. Árvores são poemas que a terra escreve para o céu. Nós as derrubamos e as transformamos em papel para registar todo o nosso vazio. O pássaro e o homem têm essências diferentes. O homem vive à sombra de leis e tradições por ele inventadas. O pássaro vive segundo a lei universal que faz girar os mundos. Acreditar é uma coisa, viver conforme o que se acredita é outra. Muitos falam como o mar, mas vivem como os pântanos. Muitos levantam a cabeça acima dos montes, mas a sua alma jaz nos trevas das cavernas. A civilização é uma árvore idosa e carcomida, cujas flores são a cobiça e o engano, e cujas frutas são a infelicidade e o desassossego. Deus criou os corpos para serem os templos das almas. Devemos cuidar desses templos para que sejam dignos da divindade que neles mora.
Procurei a solidão para fugir dos homens, das suas leis, das suas traduções e do seu ruído. Os opulentos pensam que o sol e a lua e as estrelas se levantam dos seus cofres e se deitam nos seus bolsos. Os políticos enchem os olhos dos povos com poeira dourada e os seus ouvidos com falsas promessas. Os sacerdotes aconselham os outros, mas não se aconselham a si mesmos e exigem dos outros o que não exigem de si mesmos. Vã é a civilização e tudo o que nela está é vão. As descobertas e invenções nada são senão brinquedos com que a mente se diverte no seu tédio. Cortar as distâncias, nivelar as montanhas, vencer os mares, tudo isto não passa de uma aparência enganosa que não alimenta o coração e não eleva a alma. Quanto a esses quebra-cabeças chamados ciências e artes, nada são senão cadeias douradas com os quais o homem se correnta, deslumbrado com o seu brilho e tilintar. São os fios de teia que o homem tece desde o início do tempo, sem saber que, quando terminar a sua obra, terá construído a prisão dentro da qual ficará preso. Uma coisa só merece o nosso amor e a nossa dedicação. Uma coisa só. É o despertar de algo no fundo dos fundos da alma. Quem o sente não o pode expressar por palavras. E quem não o sente nunca poderá conhecê-lo através das palavras. Por isso, aprenda a amar as tempestades em vez de fugir delas. Para Sócrates. Por que te fizeram beber veneno, Sócrates? Repetimos a pergunta, apesar de saber toda a história. Sabemos como passaste os últimos dias na companhia dos discípulos, consolando-os pela tua decisão, como se o veneno fosse a vontade dos deuses. Sabemos como preencheste a solidão, recordando outra vez as fábulas de Esopo, como se a sabedoria cortasse o veneno. Sabemos como no último instante mencionaste o culto a Asclépio, encomendando-lhe um galo por oferenda, como se o veneno exigisse consciência limpa. E isso foi muito mais do que os teus juízes poderiam tolerar. Não suportavam a maravilha da dúvida que semeaste no solo de Atenas, ameaçando as frágeis certezas. Porque questionaste, deram-te o veneno. E tu não hesitaste. Levaste o cálice aos lábios e, tomando-o, mataste-os a todos. Quem hoje se lembra dos nomes de quem te condenou? Os mastros e as velas. A letra rouba a palavra que rouba a imagem que rouba. A letra mente à palavra que mente à frase, que mente ao autor que mente. A letra sonha a palavra, que sonha a frase, que acolhe a palavra, que acolhe a letra. A letra desliga a palavra, que desliga a imagem, que desliga o dia. A frase orna a palavra, que orna a letra, que orna a ausência. A letra despende a palavra, que despende a frase, que despende o livro, que despende o escritor, que se arruína. Na altura de apresentar outro membro da minha família, é uma família numerosa, só trouxe 2 elementos hoje, mas existem muitos mais. Isto é um alaúde árabe, normalmente é chamado oud, ou raoud, como eles dizem, não consigo pronunciar. Como eles dizem, é um antecessor da guitarra clássica, dos violas barrocos, é um instrumento bastante antigo também, e é tocado é transversal a todos os países do Norte da África, Ásia Menor, desde Marrocos até o Irão, é um instrumento comum.
ensinado nas escolas todas, nas escolas de música. E vou continuar com outra música turca. Das dimensões musicais, uma das dimensões musicais que eu mais aprecio, uma peça clássica de um compositor peculiar. É uma das peças mais antigas que existem, que são conhecidas, porque a notação nestes estilos, na música árabe e otomana, neste caso, não é recente como na música ocidental. A música ocidental começa desde o período barroco e antes, até que nos cantos existia formas de notar. Não acontece nesta música. Isto é início do século XVIII, mais ou menos, com notações alternativas que foram desenvolvidas. Só para terem uma noção assim. E aqui vamos.
Quando a tempestade satânica chegou e se espalhou no dia do dilúvio negro, lançado sobre a boa terra verdejante, eles contemplaram. Os céus ocidentais ressoaram com explicações de regozijo. A árvore caiu, o grande tronco está esmagado, o dilúvio deixou a árvore sem vida. Caiu realmente a árvore? Nunca. Nem com os nossos rios vermelhos correndo para sempre, nem enquanto o vinho dos nossos membros despedaçados saciar as nossas raízes sequiosas, raízes árabes vivas, penetrando profundamente na terra. Quando a árvore se erguer, os ramos vão florir verdes e viçosos ao sol. O riso da árvore desfolhará debaixo do sol e os pássaros voltarão. Sim, os pássaros voltarão, com certeza. Voltarão. Basta-me morrer na minha terra, ser sepultada nela, desfazer-me e desaparecer no seu solo e depois renascer como um rebento de erva, como uma flor na mão de uma criança que cresceu no meu país. Basta-me permanecer no amplexo do meu país como terra, rebento de erva e flor. O peço optimista. Um dia, um rapaz judeu que se tinha sentado ao meu lado surpreendeu-me com a pergunta: Em que língua é que estás a falar? em árabe? Com quem? Com os peixes. Os peixes percebem árabe. Os peixes velhos, sim. E os peixes velhos também percebem hebraico? Eles percebem hebraico, árabe e todas as línguas. Os mares são vastos e fluem juntos. Não têm fronteiras e há espaço para todos os peixes. Dei-lhe um peixe pequeno. O rapaz falou para o peixe, mas ele não respondeu. Ainda era muito novo. Atirou-o de volta ao mar para que pudesse crescer e aprender a falar. Uma aula de desenho. O meu filho coloca à minha frente a sua caixa de tintas e pede-me para lhe desenhar um pássaro. Embebo o pincel na cor cinza e desenho um quadrado com um cadeado e grades. O meu filho diz-me e o espanto preenche os seus olhos. Mas isso é uma prisão. Pai, não sabes desenhar um pássaro? Digo-lhe: meu filho, não me leves a mal, de facto, esqueci a forma dos pássaros. O meu filho coloca à minha frente a sua caixa de lápis e pede-me para lhe desenhar um mar. Pego num lápis e desenho um círculo negro. O meu filho diz-me: Mas isso é um círculo negro, pai. Não sabes desenhar um mar? Não sabes que o mar é azul? Digo-lhe: meu filho, no meu tempo era perito em desenhar mares. Hoje, porém, levaram-me o anzol e o barco de pesca. Proibiram-me o diálogo com a cor azul. O meu filho coloca à minha frente um caderno e pede-me para lhe desenhar uma seara de trigo. Pego numa caneta e desenho um revólver. O meu filho ri da minha ignorância nas artes plásticas e diz surpreendido: Não conheces a diferença entre o trigo e o revólver? Digo-lhe: meu filho,
No passado conhecia a forma do trigo, do pão e da rosa, mas neste tempo metálico, em que as árvores da floresta se uniram aos homens das milícias e em que a rosa passou a vestir roupas camufladas, no tempo das espigas armadas, dos pássaros armados, da cultura armada, da religião armada, não há pão que eu compre que não contenha um revólver. Não há flor que eu colha no campo que não aponte um revólver para o meu rosto. Não há livro que eu compre que não explode entre os meus dedos. O meu filho senta-se na beira da cama e pede que eu lhe recite um poema. Uma lágrima minha cai no travesseiro. Ele apanha perplexo e diz: Mas isso é uma lágrima, meu pai, não é um poema. Digo-lhe: quando cresceres, meu filho, e lês uma antologia de poesia árabe, saberás que a palavra e a lágrima são irmãs e que a poesia árabe nada mais é do que uma lágrima que emerge entre os dedos. Meu filho coloca à minha frente as suas canetas e a sua caixa de tintas e pede-me para lhe desenhar uma pátria. O pincel estremece na minha mão e caio a chorar. Um dia voltaremos ao nosso bairro e fruiremos das nossas mais doces esperanças. Voltaremos qualquer que seja o prazo e as longas distâncias que nos separam. Portanto, paciência, irmã. Não te deixes vencer pela lassidão no caminho de regresso. Que tormento seria se os pássaros partissem e nós aqui ficássemos. Na longura, por entre os montes, há colinas que dormem e acordam fiéis ao nosso juramento. Pessoas que são amor, pessoas cujos dias são uma quieta espera envolta em melodioso canto. A perder de vista renques de salgueiros enrugados e curvados sobre as águas e à sua sombra as flores que sugam um perfume de calma, a pura felicidade. Voltaremos. O Rocinol confidenciou-me, quando o encontrei na curva do caminho, que além, todos os rocinóis continuam a alimentar-se com os nossos poemas e que nas colinas da nostalgia ainda há entre os seus habitantes um lugar para nós. Ó coração, como os ventos nos dispersaram, vem, abalemos. É chegado o tempo de regresso. Aqui ficaremos, como se fôssemos 20 impossibilidades, em Lidá, em Ramalá, na Galileia. Aqui ficaremos como tijolos sobre os vossos peitos, como lascas de vidro nas vossas gargantas, como espinhos de um gato nos vossos olhos, como uma tempestade de fogo. Aqui ficaremos, como um muro sobre os vossos peitos, lavando preguiçosamente os pratos no ruído dos bares, servindo bebidas aos nossos senhores, esfregando o chão das cozinhas enegrecidas para arrancar dos vossos dentes uma côdea para os nossos filhos. Aqui ficaremos, como um pesado muro sobre os vossos peitos. Nós, famintos que não temos que vestir, nós vos desafiamos, cantaremos as nossas canções, percorreremos as ruas violentas com as nossas manifestações de raiva. Encheremos as prisões com dignidade e orgulho. Continuaremos a ter filhos, uma geração revolucionária depois de outra. Como se fôssemos 20 impossibilidades em Lidá, em Ramalá, na Galileia. Aqui ficaremos, façam-nos o pior. Nós guardamos a sombra da oliveira e da figueira.
Nós semeamos as ideias qual fermento na massa. Os nossos nervos estão enregelados, mas o fogo do inferno aquece os nossos corações. Se tivermos sede, espremeremos as rochas. Se tivermos fome, comeremos a terra, mas nunca partiremos. O nosso sangue é puro, mas não o pouparemos. Aqui temos o nosso passado, o nosso presente e o nosso futuro. O nosso futuro está atrás de nós, como se fôssemos 20 impossibilidades em Lidá, em Ramalá, na Galileia. Oh, raízes vivas, agarrem-se firmemente e penetrem no fundo da terra. É melhor para o opressor refazer as suas contas antes que a roda desande. Para cada ação há uma reação. Ouçam o que diz o livro. Morcegos na minha janela sugam as minhas palavras. Morcegos à entrada da minha casa, atrás dos jornais, nos cantos, seguem os meus passos, observando todos os movimentos da minha cabeça. Por trás da cadeira, os morcegos observam-me. Seguem-me nas ruas. Espreitam sobre os meus livros ou sobre as pernas das raparigas. Vigiam-me sempre. Há morcegos na varanda dos meus vizinhos e aparelhos escondidos nas paredes. Agora os morcegos estão à beira do suicídio. Estou escavando uma estrada para a luz do sol.
Talvez perca se desejares a minha subsistência. Talvez venda as minhas roupas e o meu colchão. Talvez trabalhe na pedreira como o carregador ou o varredor. Talvez procure grãos no esterco. Talvez fique nu e faminto. Mas não me venderei ao inimigo do sol. E até à última pulsação das minhas veias resistirei. Talvez me despojes da última polegada da minha terra. Talvez aprisiones a minha juventude. Talvez roubes a herança dos meus antepassados, móveis, utensílios e jarras. Talvez queimes os meus poemas e os meus livros. Talvez atires o meu corpo aos cães. Talvez levantes espantos de terror sobre a nossa aldeia. Mas não me venderei ao inimigo do sol. E até à última pulsação das minhas veias resistirei. Talvez apagues todas as luzes da minha noite. Talvez me prives da ternura da minha mãe. Talvez falsifiques a minha história. Talvez ponhas máscaras para enganar os meus amigos. Talvez levantes muralhas e muralhas ao meu redor. Talvez me crucifixes um dia diante de espetáculos indignos. Mas não me venderei ao inimigo do sol. E até à última pulsação das minhas veias resistirei. Ó inimigo do sol, o porto transborda de belezas e de signos, botes e alegrias, clamores e manifestações. Os cantos patrióticos rebentam as gargantas e no horizonte há velas que desfiam ao vento a tempestade e franqueiam os obstáculos. É o regresso de Ulisses do mar das privações, o regresso do sol ao meu povo exilado. E para os seus olhos, ao inimigo do sol, juro que não me venderei. E até à última pulsação das minhas veias resistirei, resistirei, resistirei. Neste momento de partida, aponta as tuas setas vermelhas, desliga as luzes e abre de par em par a porta para o meu exílio. Fecha a face aberta do céu e cavalga para longe. Anseio profundamente que as praias mostrem os mares e os cavalos fujam. Cascos pisaram 1000 vezes o meu coração, 1000 ondas se quebraram sobre ele. Agora vou levar as estradas e as palmeiras no meu bornal. Vou aprisionar as minhas lágrimas nos cadernos da noite e selar as estações. Vou começar a nossa canção. Aqui está Beirute, vestindo-te como se fossem as suas roupas. Deves sentar-te bem à superfície da sua glória, abandonando as lágrimas na sua espuma azul. Ela abarca-te como a eternidade, como o sentido do início que vem com certeza. Como podes estar morto e ainda assim totalmente presente? Deixa que os rios abandonem as nascentes, que os ventos abandonem os céus e que os mares sequem. Tudo no universo tem um fim, exceto o meu sangue derramado. Sempre que penso nisso, ficas tão grande como a tua morte. Os aviões de guerra escolhem-te, descobrem-te, plantam em ti o seu negrume. De todas essas últimas visões nubladas, como começarás a história da colheita? Os aviões de guerra escolhem-te no começo do teu sono. No fim do teu sono. Quantas vezes o céu explodiu sobre ti com ódio? Quantas vezes foste posta de lado? A quantos massacres sobreviveste? Agora, junta todas as feridas, refugiando-te na morte, vestindo sonhos como asas. Certeza. Lenta é a mão da noite quando fecha as portas. Lentas
As mãos da rapariga quando fecha a janela, quando corre os pesados estós, quando recolhe os cinzeiros a transbordar de pontas de cigarro. Encosta a cara ao espelho durante 1 minuto. Eles estão atrasados. Estão muito atrasados. O relógio da parede produz o tic-tac habitual. Lentos são os seus passos para a cama. Fria é a noite. O roçar do cobertor puxa a coberta sobre o corpo e deixa as luzes acesas em todos os quartos. Tu que não sabes ler, pega nos meus poemas e nos meus livros e faz deles uma fogueira para aquecer a solidão. Que cada palavra alimenta a tua brasa, que cada sopro se perpetue no céu que se abre. Tu que não sabes escrever, que o teu corpo e o teu sangue me contem a história do país. Fala. Ser a ilusão do arco-íris ser apenas de ti, desse corpo mutilado. Eu lerei os livros ao contrário para melhor ler um prado de flores sobre o teu rosto. Eu falarei a língua do campo e da terra para entrar na multidão que se rebela. Eu desembarcarei nas feridas da tua memória e habitarei o teu corpo que se cala. Nós anunciaremos juntos a primavera às crianças dos terrenos baldios. O peixe gravado no fundo da jarra agita-se um pouco quando lá vertemos água. A pomba impressa na camisa da criança levanta voo quando tem medo. O poema escrito para quem não o merece perde-se na tipografia. Nosso país. Quem chama desta maneira? Foi o senhor que chamou? Pensei ter ouvido uma voz que me conhece. O senhor também ouviu ou estou enganado? Talvez eu... Desculpe, porque acha o senhor que eu forjei a conversa? Não me entenda mal, pois não tenho outra intenção. Mas vamos imaginar que eu forcei a conversa. Só queria dizer que o dia... Desculpe, não vá embora. Aqui na nossa terra temos uma parede e queremos fazer dela uma casa, mas não nos deixam. O que estou a dizer? Será que no mercado vendem estes momentos, meu amigo? Digo assim, meu amigo, para todos que... O senhor acha que eu sou de serviço secreto? Então por que o medo? Só queria falar. Desculpe se abusei, mas é sobre o meu país. Ou não temos direito a uma amizade? A um aperto de mão? A uma discussão? A um amigo que perdoa? Ou alguém que passa e nos chama pelo nosso nome? Não é o nosso direito? Não é o nosso país? O senhor ouviu uma voz? Quem chama dessa maneira? Quem é que nos chama pelo nosso nome? Em fevereiro de 1988, soldados israelitas enterraram vivos 4 jovens da aldeia de Salim, perto de Nablus. Depois dos soldados partirem, os aldeões escavaram as sepulturas e conseguiram resgatá-los com vida. Este acontecimento inspirou Hannah Ashby a escrever o poema que vou ler a seguir. Morte por enterramento. Este local não é próprio para plantar. Aqui a terra é dura, seca, irritante. Agulhas de folhas mortas arranham. Fecho os olhos e o pó sufoca-me a garganta. Nunca pensei que a terra pudesse ser tão pesada. Talvez se eu levantasse um braço, alguém pudesse atravessar um dia a minha sepultura e, como nas noites dos filmes de terror,
visse uma mão sem vida, uma palma aberta, dedos meios enrolados, e gritasse. Eu não morri nesse dia. Outra coisa sucedeu e ainda permanece na sepultura pútrida, fermentando o conhecimento das trevas. De seguida vou interpretar uma música de um aloudista muito conhecido da Tunísia, chamado Anwar Ibrahim, não sei se conhecem, que se chama Parfum de Gitano. Vou pedir a colaboração de um percussionista que eu tenho aqui gravado, para me dar uma ajuda assim pontual durante a música.
E quem chamará pelo meu nome quando o sol se apagar? Ou quando sozinho fugir para a fonte para interrogar a água? Quando aspergir as pedras, quem me devolverá o eco da voz? Levará a minha cara da amarga lassidão, limpará o pó dos meus ombros, afastará a minha mão do incêndio e me concederá um instante para que ela volte um instante, para que desperte da letargia da morte. Quem me livrará do vazio, da necessidade de oferecer os meus olhos às rosas e ao cão das ruas o prazer de me ladrar? Quem, quando o sol se apagar, acenderá o meu coração nas duas margens, abrirá o portão das lembranças, soltará para mim uma canção de luz, a fim de que o meu calafrio lhe seja pelo sangue devolvido. Quem tocará os sinos para que os pássaros voltem, recolham o amor no meu caderno e adormeçam, adormeçam. E depois, quando o sol de novo se inflamar, venham, antes do poente, acordar-me. À sombra das oliveiras, na folhagem do limoeiro, nos olhos dos pássaros, nas lágrimas das crianças, procuro-te. No cume do vulcão vermelho, sobre a terra plantada de tomilho, ó minha grande alegria, ó minha imensa alegria, ó pátria da tristeza, irrompe em erupção. Se prestarmos culto a outros deuses à sombra das tuas cinzas, seremos pendurados na forca. Poderemos esquecer que pertencemos à terra em gestação? Poderemos esquecer que provimos de uma raiz mais profunda? Ó pátria da tristeza, irrompe em erupção. Ó pátria da tristeza, irrompe em erupção. Guevara aproxima-se. O revolucionário de rosto tisnado desencadeia a insurreição. Guevara beija-lhe a testa e vislumbra leões invencíveis. Gaza, ó minha mãe, ó Gaza, cresce a chama da saudade. Na tenda do avô receia um cântico feito de sonhos de pobreza, entoado por grãos de luz e pelo som das ceifas a ceifar o campo. Eis a minha mãe. Ela possui um segredo. Leva-me para a areia amarela, para o amor perfumado do meu país natal, numa cabana sobre a encosta verde da montanha. Abril proclama que o meu sangue exala o perfume da terra dos meus antepassados. Um incidente. Vi uma mão acenando do rio que tremeu antes de desaparecer. Sumido algures, um rasto luminoso de ar, cheiro de cravo. Os dedos continuavam a mexer, agitados, traçando à superfície palavras desesperadas. Mas cansaram-se e afundaram-se. Como nos alegramos sozinhos, enquanto debaixo d'água existem florestas submersas de desejos, o território dos vencidos. Alma primitiva. Duas flores na mesa, uma para ti e a segunda para o corvo. Eu não era uma pedra do jardim, uma estrela no céu ou uma pena na asa das nuvens. Eu era uma alma primitiva, como o fumo pairando por entre o isolamento dos seres, entrando qual assombração no coração e no olhar. Eu não tinha terra,
A minha presença era ausência. Sempre fui o silêncio das fontes, o murmúrio das pedras abrindo-se à erva ou a revelação da terra desvastada. Deixa-me, pois, e fecha-me como um livro qualquer. 2 flores na mesa, uma para ti e a segunda para o corvo. Enxurrada. Certa noite, o oceano entrou-me em casa. Era um velho a respirar como um comboio antigo. Ainda pensei em mandá-lo sentar perto da janela para ele se recompor e eu poder ler poemas em sua honra. Mas ele ficou de pé, ofegante, ofereceu-me peixes, crustáceos e foi-se embora. De manhã, inspecionei a minha casa. Nem telhado, nem portas, nem janelas, nem paredes. Tudo estava despedaçado e alugado. Até eu, meu Deus, estava quebrado como uma jarra. Já não tinha lábios para falar, já não tinha braços para enlaçar uma mulher pela cintura. Do meu corpo só restava uma flor viçosa, o meu coração no meio dos escombros. Rabiscos acerca da corda da pobreza. Quando eu era menina, numa família pobre, punhamos as roupas a secar na corda da pobreza, a mesma com que eu saltava a corda. As minhas amigas viam e vinham ter comigo. A nossa esperança era aprender a saltar por cima de incontáveis obstáculos e muros. A nossa pobreza era generosa e abrangente, corria de casa em casa como as linhas do telefone, produzindo um falatório fértil. E como que, por magia, quando a corda se rompia, rapidamente se autoconsertava. Portanto, arranjava maneiras vantajosas de usar a corda. Eu cortei um bocado para prender o meu rabo de cavalo. Esse cavalo que me levava para tantos lugares, mas não para muito longe, porque ficava com fome e não tinha comida extra para a viagem. Nas férias grandes, puxávamos pela corda da pobreza e discutíamos com os vizinhos que tinham um pouco mais de dinheiro do que nós. Nos dias de verão, a corda ia parar à rua onde percorríamos caminhos com os nossos sapatos esburacados, cheios com sacos de moedas, com calhaus das calçadas da Terra Santa. Por vezes as coisas ficavam pretas como o cul, sublinhar os olhos. Eu usava a corda da pobreza como eyeliner e, graças a ela, percebia que havia gente muito mais pobre do que eu, pois a corda era tão comprida que não conseguia alcançar gerações futuras se ninguém a usasse na escrita de alguma coisa fértil e carregada de esperança. O corpo que não é. Este poema é de uma poeta, Saad Fadi, que vive em Lisboa, é luso-palestina e é formada pela Universidade de Coimbra em estudos femininos. Ela própria nos ofereceu este poema. O corpo que não é. Nem isso, nem aquilo. Sou eu. Não sou daqui nem dali. Sou de onde for não esteja. Sou eternamente o eu e a outra. Não sou poesia, nem prosa. Sou um corpo. O corpo que não é. Medido a partir do seu próprio umbigo, não é do Ocidente, nem propriamente do Oriente. Dizem que é do médio, ou do próximo, como se fosse mais aconchegante. Sou um cruzamento com mapas a invadirem o meu ser, ocupada, mas livre. As minhas línguas são um muro, acontecem em mim em simultâneo, tal como os meus sonhos,
Não estou ainda aqui e já não me lembro dali. Nem a memória, nem o esquecimento. Sou o nunca agora. Escolhi viver na terra do mais ou menos. Nem isso, nem aquilo. Um vai andando. Um bacalhau de molhado, nem cru, nem cozinhado. Não é extremamente, nem extremamente é. Eu sou exatamente e extremamente eu. Nem isso, nem aquilo. Nem isso, nem aquilo. Sou eu. Sou a própria fronteira.
de seguida um poema intitulado Caótico, que terá sido o último poema escrito por Nadia Anjuman, antes da sua morte em 2005. Morreu num hospital do Afeganistão, vítima de espancamento por parte do marido. Ainda não tinha 25 anos. Caótico. A poesia não me salvará. Com este caos me contento. Perdida em mim mesma, contento-me com a dor e o prazer. Contento-me com a dor e o prazer quando vou buscar água. Às vezes tenho sede do oceano, outras, uma só gota me contenta. Espalhar-me pelo palco da vida já me contenta. Com o cérebro a cintilar, por vezes contento-me com o mar. Não adornes a cabeça e os pés, não te vistas a rigor, a moda é inútil. Com este caos me contento. Não pode haver som límpido num arco quebrado. Escuta o pico da minha arte, pois tortuosa me contenta. Transgridas regras, não faças teu o meu caos. Não faças da minha paixão mágoa. Com este caos me contento. A melhor maneira de oferecer flores. O meu pai não me oferecia à minha mãe ramos de flores. Oferecia-lhes estacas e rebentos. Gaza sitiada. Num momento, julguemos que estamos dentro de uma embarcação e que o mundo em redor são só peixes. Noutro, que somos apenas uma floresta e que o mundo em redor são só atiradores de elite. Agora, eles ligam-nos antes de lançar as bombas. O telefone toca e alguém que sabe o meu primeiro nome diz em árabe perfeito: aqui é o David. E no meu estado mental de sinfonias de explosões sónicas e vidro estilhaçado, ainda estourando na cabeça, penso: eu conheço algum David em casa? Agora, eles ligam-nos para dizer: corre, tens 58 segundos a partir do fim desta mensagem. A tua casa é próxima. Eles pensam que isso é algum tipo de cortesia de tempo de guerra. Não importa que não haja qualquer lugar para correr. Não significa nada que as fronteiras estejam fechadas, que os nossos papéis não valham nada e nos marquem apenas para uma sentença perpétua nesta prisão à beira-mar. E os becos sejam estreitos e que haja mais vidas humanas empilhadas umas contra as outras, mais do que em qualquer outro lugar na Terra. Apenas corre. Nós não estamos a tentar matar-te. Não importa que não possas ligar de volta para nos dizer que as pessoas que nós dizemos estar a procurar não estão em casa. Que aqui não está ninguém, exceto tu e os teus filhos que estavam a torcer pela Argentina, compartilhando o último pão desta semana, contando as velas que restam na caixa, caso a energia acabe. Não importa se tens filhos, tu vives no lugar errado e agora é a tua chance de correr para lugar nenhum. Não importa que 58 segundos não seja tempo suficiente para achar o teu álbum de casamento, o cobertor do teu filho ou a inscrição da tua filha na faculdade. Ou os teus sapatos, ou para reunir todo o mundo na casa. Não importa o que tinhas planeado, nem importa quem tu és. Prova que és humana. Prova que te sustentas em duas pernas. Corre!
Deixamos para o fim Mahmoud Darwish, não só porque é o nome desta sessão, na presença da ausência, como também ser um poeta que nos tocou de forma indelével. Nasceu em 41 na aldeia palestiniana de Ali Berouah, destruída por Israel em 48, para a construção no seu lugar de uma aldeia agrícola israelita, coisa que o Estado de Israel fez várias vezes e continua a fazer. Deu voz à causa palestina, tendo contribuído decisivamente para a construção da identidade da poesia árabe moderna. Foi um poeta da resistência, perseguido pelo Estado, diria, terrorista de Israel. Sempre que lia os seus poemas em público, reunia uma vastíssima audiência. A sua última intervenção pública foi em 1 de julho de 2008, cerca de um mês antes de morrer. Reuniu milhares de pessoas num estádio de futebol superlotado que o ouviram num silêncio religioso. Foi sepultado em Ramallah, junto do Palácio da Cultura, e permanece vivo no coração dos palestinos. Tem uma vasta obra literária que foi traduzida em cerca de 40 línguas. Vamos, pois, finalizar com Mahmoud Darwish. Efêmeros em palavras efêmeras. Vós que passais com palavras efêmeras, levem os vossos nomes e vão embora. Tirem as vossas horas do nosso tempo e vão embora. Roubem à vontade o azul do mar e das areias da lembrança tirem fotos à vontade. E assim vão saber que não hão de saber como uma pedra da nossa terra constrói o teto do céu. Vós que passais com palavras efêmeras, de vós vem a espada, de nós vem o nosso sangue. De vós vem o fogo e o aço, de nós vem a nossa carne. De vós vem outro tanque, de nós vem a pedra. De vós vem a bomba de gás, de nós vem a chuva. Um mesmo céu e um mesmo ar nos cobre. Peguem o vosso quinhão do nosso sangue, mas vão embora. Entrem no jantar dançante, mas vão embora. Temos de zelar pela rosa dos mártires, temos que viver como nós queremos. Vós que passais com palavras efêmeras, como a poeira amarga, passem onde quiserem, mas não passem entre nós como insetos com asas. Temos o que fazer na nossa terra. Temos o trigo a criar e a regar com o orvalho do nosso corpo. Temos o que a vós aqui não agrada. Temos pedra e perdiz. Levem o passado, se quiserem, ao mercado das quinquilharias. Devolvam, se quiserem, o esqueleto do passarinho ao prato de porcelana. Temos o que não vos agrada. Temos o futuro. Temos o que fazer na nossa terra. Vós que passais com palavras efêmeras, atirem os vossos dramas num buraco abandonado e vão embora. Voltem atrás o ponteiro do tempo até ao bezerro sagrado ou até ao disparo ritmado do revólver. Temos o que a vós aqui não agrada. Então, vão embora. Temos o que por dentro vocês não têm. Uma pátria que jorra um povo, que jorra uma pátria que combina com esquecer e lembrar. Vós que passais com palavras efêmeras, é hora de irem embora, de morarem onde quiserem, mas não entre nós. É hora de irem embora, de morrerem onde quiserem, mas não entre nós. Temos o que fazer na nossa terra. Aqui temos o passado, temos a primeira voz da vida. Temos o presente e o que está por vir. Temos o mundo aqui e temos a outra vida. Saiam da nossa terra, do nosso deserto, do nosso mar. Saiam do nosso trigo, do nosso sal, da nossa ferida, de tudo.
saiam das lembranças da nossa memória. Vós que passais com palavras efêmeras. Moral é um extrato de um poema de grande extensão, do qual apenas diremos os primeiros versos. Eis o teu nome, disse ela, e desapareceu no corredor em espiral. Vejo ali um paraíso ao alcance da mão. A asa de uma pomba transporta-me a uma outra infância. Não sonhei que estava a sonhar, tudo é real. Deitei-me para repousar e voei. Serei o que serei na derradeira esfera celeste. Tudo é branco o mar a bordo de uma nuvem branca, e branco é o nada no branco do céu absoluto. Eu era e não era, errando só através da eternidade branca, cheguei antes da minha hora. Nenhum anjo apareceu para me perguntar: que fizeste no mundo terreno? Não ouvi os cânticos dos justos, nem o lamento dos pecadores. Estou só nesta brancura. Estou só. Ao portão do julgamento nada dói. Nem os dias, nem os sentimentos, nem o tempo, nem as emoções. Não sinto a leveza dos objetos, nem o peso das obsessões. Não há ninguém para perguntar: onde está agora o meu lugar? Onde está a cidade dos mortos? Onde estou eu? Neste não aqui, não tempo e nada. Como se eu tivesse morrido antes de conhecer esta visão. Sei que avanço em direção ao desconhecido, onde provavelmente estarei vivo, algures, consciente do que quero. Um dia serei o que quero ser. Um dia serei um pensamento que nenhuma espada nem livro carregará para a terra devastada. Um pensamento como chuva numa montanha fendida por uma folha de erva, onde o poder não triunfará e a justiça não será fugaz. Um dia serei o que quero ser. Um dia serei um pássaro e arrancarei o meu ser do nada. Quanto mais me ardem as asas, mais me aproximo da verdade e me ergo das cinzas. Sou o discurso do sonhador, prescindo do corpo e da alma para continuar a minha viagem rumo ao que me pegou fogo e se dissipou. O significado. Eu sou a ausência, a busca do paraíso. Um dia serei o que quero ser. Um dia serei poeta. A água obedecerá à minha visão. A minha linguagem será uma metáfora das metáforas. Não falo, não aludo a um lugar. O lugar é o meu pecado e o meu alibi. Venho dali. O meu aqui pula-me dos passos para a imaginação. Sou o que fui e o que serei, criado e destruído na vastidão do interminável vazio. Um dia serei o que quero ser. Um dia serei uma videira que o verão esmaga doravante para que os transeuntes me bebam o vinho sob os candelabros deste lugar adocicado. Sou a mensagem e o mensageiro, o mais pequeno dos endereços e também o correio. Eis o teu nome, disse ela, e desapareceu no corredor da sua brancura. Eis o teu nome. Memoriza-o bem e não o contestes. Não discutas por causa de uma letra do alfabeto. Ignora as bandeiras tribais. Sê amigo do teu nome jacente. Experimenta-o entre os mortos e os vivos. Pratica a tua correta pronúncia com os estranhos. Escreve-o na parede de pedra de uma caverna. Oh, nome, crescerás quando eu crescer. Carregar-me-ás a mim e eu carregar-te-ei a ti. Os estranhos também são irmãos.
Seduziremos a mulher com aquela letra fraca dedicada à flauta. Oh, nome, onde estamos agora? Diz-me, o que é agora? O que é amanhã? O que é o tempo? O lugar? O velho? O novo? Um dia Seremos o que queremos ser. Um dia seremos o que queremos ser. Um dia seremos o que queremos ser. Neste último momento, uma música de um compositor palestiniano que se chama Essa Voz, que se chama Lonely Kids. Vou pedir ajuda mais uma vez ao percussionista que tenho aqui encapsulado para me dar mais liga. bocadinho, por favor. Para terminar, e numa homenagem singela de solidariedade com o povo palestino, vamos ler um último poema chamado Bilhete de Identidade, de Mahmoud Darwish. Toma nota. Toma nota. Sou árabe. Sou árabe. O número do meu bilhete de identidade, 50.000. 50.000. Número de filhos, 8. 8. E o nono chegará depois do verão.
Será que ficas irritado? Será que ficas irritado? Toma nota. Toma nota. Sou árabe. Sou árabe. Trabalho numa pedreira com os meus companheiros de fadiga. E tenho 8 filhos. E tenho 8 filhos. O seu pedaço de pão, as suas roupas, os seus cadernos, arranco-os dos rochedos. E não venho mendigar à tua porta. E não venho mendigar à tua porta. Nem me encolho no átrio do teu palácio. Será que ficas irritado? Será que ficas irritado? Toma nota. Toma nota. Sou árabe. Sou árabe. O meu nome próprio, sem apelido. Sem apelido. Infinitamente paciente num país onde todos vivem sobre as brasas da raiva. As minhas raízes As minhas raízes foram lançadas antes do nascimento do tempo, antes da efusão do que é duradouro, antes do cipreste e da oliveira, antes da eclosão da erva. O meu pai é de uma família de lavradores. O meu pai é de uma família de lavradores. Nada tem a ver com as pessoas notáveis. O meu avô era camponês, O meu avô era camponês. um ser sem valor nem ascendência. A minha casa, uma cabana de guarda, A minha casa, uma cabana de guarda. feita de troncos e ramos. És o que eu sou. É isso que eu sou. Agrada-te. Agrada-te. Sou o meu nome próprio, sem apelido. Sou o meu nome próprio, sem apelido. Toma nota. Toma nota. Sou árabe. Sou árabe. Os meus cabelos, da cor do carvão. Da cor do carvão. Os meus olhos, da cor do café. Da cor do café. Sinais particulares. Na cabeça, uma cofia com o cordão bem apertado. O cordão bem apertado. E a palma da minha mão é dura como uma pedra. Dura como uma pedra. Esfola quem a aperta. A minha morada. Sou de uma aldeia isolada onde as ruas já não têm nomes. Não têm nomes. E todos os homens trabalham no campo e na pedreira. Será que ficas irritado? Será que ficas irritado? Toma nota. Toma nota. Sou árabe. Sou árabe. Tu saqueaste as vinhas dos meus pais. Dos meus E a pais. terra que eu cultivava. Eu e os meus Os filhos. meus filhos. Levaste-nos tudo, exceto estas rochas para a sobrevivência dos meus netos. Dos meus netos. Mas o vosso governo vai também apoderar-se delas, ao que dizem. Então, toma nota. Toma nota. Ao alto da primeira página, Ao alto da primeira página. eu não odeio os Eu homens. não odeio os homens. não ataco ninguém. E não ataco ninguém. Mas se tiver Mas fome, se tiver fome, comerei a carne de quem violou os meus direitos. comerei a carne de quem violou os meus direitos. Cuidado. Cuidado. Cuidado com a minha fome. Cuidado com a minha fome Com a minha raiva. e com a minha raiva. Muito obrigada. Obrigada por terem vindo. Obrigada à Mira, à Manuela, ao João e ao Nuno Silva. E a todos vocês que fizeram esta sessão. Obrigada.